reiniciar os trabalhos, passaremos a deliberação dos projetos. E depois, no final, veremos quais os vereadores que vão representar no grupo de trabalho para a regularização das edificações. Projeto de lei número 04/2013, concede auxílio financeiro das providências. A senhora Luísa Machado Vidal. É em segunda votação. Em discussão. Não havendo que aquele chute, está em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Projeto de resolução 003/2013, autonomia diretora, dispõe sobre a equiparação de vencimento dos cargos dos servidores do Poder Legislativo aos do Poder Executivo e das outras providências. Em discussão. Não havendo que queira discutir, em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Projeto de resolução 004/2013, autonomia diretora. Cria cargo no quadro de servidores da Câmara da Câmara de Vereadores e das outras providências. Em discussão. Não havendo que queira discutir. Sim, vereador. Senhor presidente, questão de ordem. Eu gostaria de saber qual é os cargos que estão sendo criados. É um cargo de. É aquele cargo dos assessores que passa de 1 a 2.400 e os outros dois mantêm-se em 1.400. Passa de 1.400? Um assessor fica em 2.400. O assessor. 2.400? 2.400. E dois fica em 1.400. Senhor presidente, eu não vou pedir de vista, eu vou votar hoje favorável, porque vai ter de segunda votação amanhã, né? A resolução é uma votação só, duas? Uma. Uma? Então eu vou pedir vista desse processo para ver o impacto que vai dar na folha de pagamento, tendo visto, senhor presidente. O que me preocupa muito, é de que até 31 de dezembro de 2012 nós tínhamos os dois cargos iguais. Então, eu vou ter problema com os meus assessores. E eu vou me abster de votar nesse projeto, senhor presidente. Eu se abster de votar, eu coloco em discussão. Senhor presidente, vereador Wilson, eu acho que nada mais justo, todo gabinete tem que ter um chefe de gabinete. Tem sempre uma pessoa que é responsável pelo gabinete, que responde pelo gabinete. Então nada mais justo que nós temos um desses assessores com essa responsabilidade, que fique responsável pelo nosso gabinete. Então eu concordo plenamente com a resolução da mesa. Senhor presidente, eu quero dizer ao nobre vereador de que Vossa Excelência, o ano passado Vossa Excelência não tinha assessor, o ano passado eu tinha assessor. Então os meus assessores continuam os mesmos. Então, se deixasse como está, eu até concordo com Vossa Excelência que tem que ter um chefe de gabinete, uma pessoa, não vou discutir isso aí, mas quero dizer o seguinte, é de que o ano passado eu tinha dois assessores e ganhava iguais. Esse ano eu tenho, foi já passado para três, dividido por dois, né? E agora passa um problema. Por isso eu digo, senhor presidente, não vou votar contra, mas eu vou continuar me abster em votar, tendo em vista de que esse problema que eu já expliquei nas minhas questões. Continue a discussão. Não havendo quem queira discutir, votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Com a abstenção do voto do vereador Wilson Alberto Alves e com a ausência do vereador André Clementino. Projeto de resolução 05/2013 dispõe sobre a licença das atividades legislativas e das providências da vereadora Maria Bernadette Salazar. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, a votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Agora nós passaremos à deliberação dos vetos. Vereador Braz, no novo regimento ele diz que tem que ser secreto os vetos ou pode ser em aberto?
em aberto, né? Temos o veto ao projeto de lei número 11/2012, dispõe sobre empreendimentos de cunho social e da outras providências. Está em discussão, vereador Braz. Senhor presidente, senhores vereadores, a Comissão de Justiça e Redação, presidida pelo vereador Douglas e composta ainda por mim e também pelo vereador Ângelo, nós recomendamos ao plenário que esse projeto, que trata de uma providência no sentido de exigir dos empreendimentos habitacionais do nosso município, com grande número de unidades habitacionais, que sejam construídos creches ou escolas de acordo com o número de unidades. O projeto, ele foi do vereador Ademir Correia, que no momento não é mais vereador. Esse projeto, essa intenção, essa ideia, eu próprio já ouvi o nosso prefeito Castelo defender essa ideia. E o motivo pelo qual foi apresentado o veto foi a questão de estar sendo exigido de um órgão público, no caso a Caixa Econômica, que é um órgão financiador, essa providência. A sugestão da nossa comissão é que a gente derrube o veto e depois faça uma pequena alteração no projeto para poder aproveitar essa ideia, que é maravilhosa, que é uma ideia de muita utilidade para a nossa sociedade, e dessa maneira a gente atenderia todos os interesses. O interesse da sociedade, que estaria sendo atendido com uma ideia muito boa, que foi aprovada unanimemente nesta casa, e foi a ideia trazida na época pelo vereador Ademir Correia. E por outro lado, a gente também não vai contrariar o prefeito municipal, porque tem essa preocupação da questão constitucional de impor a um órgão financiador esse ônus, e a gente faz essa alteração por meio de uma emenda. E aí resolve as duas questões, e aí desse modo a gente preserva essa lei, que do nosso entendimento é uma lei de muita importância para a nossa cidade. Então, a recomendação da nossa comissão é no sentido de derrubar o veto e posteriormente fazer uma pequena emenda e aprimorar o projeto. Em discussão, vereador João. Parabenizo aí o vereador Arthur, que não se encontra presidente, mas realmente esse projeto, como o vereador Braz, faz também as minhas palavras, vereador Braz. Quando ele colocou, sabedor do que o bairro Jardim, Janaíne, Bom Viver, gente que está saindo de condomínio, de prédio lá, o lotamento de Inapa está com 6 construções, gente, e outra, não tem um equipamento social. Esse projeto, que é de cunho social, sim, mas nós aqui, como o Vasco falou, temos que saber adaptar, e na hora que nós liberar um empreendimento dessa natureza, é deixar alguma coisa anexado. Nós não podemos mais, é só receber, e não temos escola para isso, não temos creche, não temos posto de saúde, e o prefeito vetou, mas ele pode até fazer o veto, mas que essa casa tem que saber que esse veto, ele pode ser modificado, e através do projeto, a nossa uma emenda a esta lei, que o vereador Demigo, quando ele fez, ele se embasou muito bem aqui, até em número de edificações, sem habitações, sem casas, se é um conjunto de bloco, ali vai saber o que se vai de impedimento e o que tem próximo daquele, não só na região, mas em todo o contorno de Biguaçu, em todo o entorno de Biguaçu. Parabenizo o vereador que não está presente, mas com certeza, eu acho que nós devemos, eu peço também a bancada do PMDB, né, que faça também a votação junto ao governo, e que nós derrubamos o veto e entremos depois que esse projeto também seja junto com a bancada. Obrigado. Em discussão, vereador Viso. Eu quero também manifestar, dizer que parabenizar o vereador Ademir, que não está mais nessa casa, mas dizer que é um excelente projeto, e também dando continuidade às falações do vereador Nino, é que o Dinápolis ali, se na época foi feita uma contrapartida, eles deram uma área de 6 a 7 mil metros quadrados, onde inclusive está sendo construída uma creche hoje com recurso do governo federal. Se na oportunidade nós tivéssemos a lei, além deles dar o imóvel, eles iriam construir a creche. Então, quer dizer, eu quero deixar para o Ademir o meu abraço, parabenizar ele pelo esse excelente projeto,
e dizer que pode ter certeza que no bairro Bom Viver, no Janina, já falado para o vereador Nino, ou em todo o município de Iguaçu, só vão ter no que ganhar com a aprovação e a manutenção desse projeto. Por isso eu também vou acompanhar a pedido do nosso líder também, vou votar favorável ao projeto. Em discussão, vereador Ednei Miller. Apenas para contribuir um pouquinho, acho que no município, eu não sei se já existe essa lei, é lei de impacto de vizinhança, até a gente estava conversando hoje à tarde, é uma lei federal, inclusive quando eu era secretário do Centro Participativo, a gente foi falado isso em reuniões, até no Venaval está para ser construído, inclusive estava me informando agora com o Reginaldo sobre isso, né? E lá no Venaval está para ser construído ao lado do campo vários blocos ali com apartamentos, não sei se não é Minha Casa Minha Vida, mas e esse empreendimento vai ser feito, está incluso uma creche para o bairro, né? Então eu acho que quem sabe a gente possa até olhar essa lei federal e se embasar um pouco nela também, até para fazer essa alteração, né, Brás? Tá ok? Adequar ela, de repente a gente melhorar ela, exatamente. Era só isso. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, o veto está em votação. Os favoráveis ao veto permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Os contrários se manifestam. O veto foi rejeitado por todos os vereadores. Veto ao projeto de lei número 87/2012. Dispõe sobre a construção de ciclovias e da outras providências. Ciclovias e ciclofaixas. Senhor presidente, da mesma forma que analisamos o projeto do então vereador Ademir Correia, analisamos também os demais vetos do prefeito. E o projeto de autoria do vereador Kleber Correia, pela análise que a nossa comissão fez, não se enquadra em projeto de lei, mas sim em indicação. Então nós fomos favoráveis ao veto do prefeito e recomendo à bancada do PP, como também aos demais vereadores, acatar o veto do nosso prefeito Castelo, remetendo à secretaria para que a gente faça através de indicação ao executivo, já que se trata de uma excelente ideia do vereador Kleber Correia, do então vereador Kleber Correia, que devemos sem dúvida aplicar dentro do nosso município as ciclovias e ciclofaixas. Em discussão, vereador João. Esse projeto também, como ele vem aqui nas vias públicas estruturantes da avenida serem implantadas, será obrigatoriamente a construção de ciclovia do espaço reservado para trânsito de bicicleta, para a área de circulação dos veículos, com ciclofaixas, espaços e tal. Esse projeto, apesar de que nas áreas municipais já estão sendo implantados, claro, estão sendo, né, consolidados, e nos espaços federais, eu acho que nós não devemos vetar nele no todo. Eu acho que aqui também cabe o nosso derrubar o veto e também fazer na mesma situação da Minha Casa Minha Vida, que é um projeto federal. As empresas, as rodovias, como a ciclovia, como os contornos que estão sendo criados dentro do município de Iguaçu, também tem que investir. Hoje a litoral autopista está fechando todo o acesso. Por que nós não... Lá atrás, esse projeto não passou por essa casa e o município... Não, aqui dentro não. Como é que para abrir a BR-101, hoje na duplicação, valia tudo, né? Para agradar a comunidade, todo mundo queria uma saidinha, ficar mais próximo. Pô, agora é que estão cobrando e nós não pagamos o pedágio que temos numa faixa de domínio que não cabe a nós, só quando a gente sai para viajar. E essas empresas agora começou a fechar. Então nós temos que ter autonomia e cobrar deles agora, já que vocês querem fechar, então vocês vão abrir nas calçadas, nas paralelas, aí se convia para atender a nossa comunidade. Então, por isso que eu digo que esse projeto também é de cunho federal, é também de cunho social, que vem implantar junto com obras federais. Eu penso, para a minha bancada, votar contra o veto também,
e peço para os demais dos partidos votar e fazer a mesma ideia da Minha Casa Minha Vida. Nós vamos vetar e vamos criar um projeto junto. Não podemos é negar uma força que o clero quer parabenizar ele, que nós estamos necessitados. Então vamos jogar para litoral autopista, vocês estão fechando? Então. Então vamos criar ciclovia. Vamos abrir espaço, gente. Nós não podemos estar empurrando o ciclista para cima das calçadas, que com esse fechamento dos carros entrar na BR-101, jogou o fluxo de veículo para a paralela. Automaticamente jogou o ciclista, o carroceiro, aquele pessoal que não tem condição de ter o seu carro, para cima das calçadas. Então isso é que nós temos. Então eu gostaria também que atentasse a esse veto, a derrubar esse veto e pensar nós aqui um projeto estruturante, um projeto bonito conosco sobre esse projeto do Kleber. Por isso peço também derrubar o veto. Vereador Wilson. Senhor presidente, eu acho que todos os dois projetos, a gente poderíamos prestigiar essa casa e os vereadores pela iniciativa dos vereadores fazer isso que a gente está discutindo. Mas com a alteração do plano diretor que está sendo efetuada, ela poderia também ser feita pelo plano diretor. Eu sugiro que quando nós fizermos as emendas do projeto do vereador Ademir, que incluímos no projeto, aproveitando o projeto do vereador Kleber, no projeto do vereador Ademir, que vai resolver, porque todos os empreendimentos de Biguaçu, loteamentos, todos os loteadores que fizeram em Biguaçu, eles já vão ter que fazer ciclovias e também vão fazer as faixas. Então nós podemos pegar dos dois, fazer um só, e na mesma emenda do projeto do vereador Ademir. Essa é a minha colocação, que assim todos concordarem. Obrigado. Em discussão. Vereador, vai falar, vereador. Na verdade, toda a discussão é pertinente, vereador Nino. No entanto, a gente tem aqui, talvez, adequar o melhor procedimento. E no caso Intel, a Comissão de Legislação, Justiça e Redação analisou os três projetos, os três vetos do prefeito Castelo, e analisamos que esse caso em específico devemos elaborar conjuntamente um novo projeto, mas acatando o veto do prefeito nesse projeto. Vereador... Senhor presidente, prezados vereadores, eu só quero complementar o que acabou de falar aqui o vereador Douglas. No seguinte sentido, as razões que motivaram o prefeito a impor os vetos desses dois projetos são diferentes. Em relação ao outro, a motivação era no sentido de que o projeto impunha a um órgão financeiro, a Caixa Econômica, o ônus de construir a creche. E aí a gente vai precisar fazer a alteração da lei. Eu acho que agimos certo ao derrubar o veto, porque nós vamos alterar a lei. Neste aqui... é porque a lei ela fere o plano diretor e o código de obras, que são leis complementares. Então, o código de postura. Então, são motivações diferentes, vereador Nino. Então, por isso que a recomendação da nossa comissão é no sentido deste aqui, a gente acatar o veto e transformá-lo em indicação, porque não que a gente é contra a construção de ciclovias, e o projeto também não prevê a construção de ciclovias nas BRs, é só nas vias municipais. Então o motivo é diferente, por isso a gente recomenda neste caso aqui o acatamento ao veto e transformar essa ideia, que foi uma ideia boa do então vereador Kleber, em uma indicação que o executivo pode aproveitá-la E construir essas ciclovias dentro do cronograma de obras do município. Em discussão, vereador João. Eu respeito a falação do Braz e a falação do Douglas, até pela comissão que analisaram, mas ainda eu fico com a posição do Wilson. Se o projeto ele passa a ser do âmbito municipal, melhor ainda. Então, derrubemos o veto e botemos dentro dos projetos habitacionais, que é a mesma coisa, mas não precisa vetar, para não dar o desgosto para o vereador Kleber, dizer, pô, vetaram, o prefeito vetou e os vereadores não apoiaram. Eu acho, derrubamos o veto e fizemos um novo projeto, já que é de cunho municipal, melhor ainda. Então, não, mas o está pedindo para... Não, nós temos que derrubar o veto. Ele não quer. Não, eu peço para a minha bancada derrubar o veto.
Continue a discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Pode falar, vereador? Vereador, se acatar o veto, automaticamente derruba o projeto. Se for fazer um projeto novo, não tem? Um projeto novo, então vai ter que acatar. Se tiver que fazer um projeto novo, vai ter que acatar o veto. Não existe isso. Se acatar o veto, vai ser feito um projeto novo. Se vocês querem fazer um novo projeto, tem que acatar o veto. Não tem outra solução. Não tem mais vereador que queira discutir? Então o veto está em votação. Os favoráveis ao veto permaneçam como estão e os contrários se manifestam. O veto foi aprovado com os votos, tendo votos contra João Domingos Zimmermann, André Clementino e Magali Pereira. Aprovado. Veto parcial ao projeto de lei número 82 de 2012. Veto ao artigo 5º do referido projeto por destoar da essência do mesmo. Só vou ler para Vossa Excelência o que diz. Vetar no todo ou em parte projeto de lei aprovado pela Câmara. Aí o artigo 5º, aqui o prefeito está vetando o artigo 5º, onde diz expedir decretos, portarias e outros atos administrativos. Em discussão. Vereador João Domingos. O projeto do Nassete, do vereador Nassete nesta casa, realmente ele quis o aproveitamento de material de resíduo que sai das construções, né? Uhum. Claro, eu vejo assim, ó, esse projeto nós temos, eu até não gostaria de acatar o veto, não. Eu gostaria é que nós não... Porque porque ele veta parcial, vê? Ele veta parte do projeto, o artigo 5º, exatamente. Então, exatamente, então nós não acatava o veto e modificava o artigo 5º. Por quê? Ô Braz, quando você no espaço... Nós derrubamos o veto, porque é o seguinte, quer ver, ó, o projeto do Nassete é um projeto bom. Você sabe que resto de sobra de obra, mas tem de monte, gente. Esse material contrata-se, faz um município, pode fazer um contrato para empresa particular. E essa empresa, nós temos de autorização para essas empresas explorar esse material. Tem um depósito, um terreno, que todo entulho de obra e construção de concreto, de tijolo e madeira que vai classificando tal, e seja reaproveitado. Então, o projeto em si, ele é bom. Mas eu não vejo só por causa do prazo, né? O vereador Nino. Sim. Na apreciação do veto da Câmara, não poderá introduzir qualquer modificação no texto aprovado. Não tem que pensar em alterar. Então que se tiraria assim o artigo 5º, eu penso para também a bancada votar contra o veto. Aqui você quer retirar o artigo 5º, vereador? Porque o veto é o artigo 5º. Então você é contra o veto do artigo 5º. Eu gostaria. Por que não? Senhor presidente. O que é que tu leu no artigo Livros? Não, porque aqui o vereador que... Tá. Eu gostaria que não fosse vetado. Eu não vejo o porquê de não votar, entendeu? É porque esse projeto em si, ele é bom, eu acho que nós devíamos fazer igual os outros, em parte. Em discussão, vereador Douglas. Vereador Nino, acho que está havendo alguma confusão. Isso tudo vamos ver se a gente consegue esclarecer. O projeto, sem dúvida nenhuma, do meu querido amigo, vereador Nassete, é de grande relevância para o nosso município, por tudo isso que Vossa Senhoria, Vossa Excelência trouxe de argumento aqui para a gente. O pequeno detalhe que está sendo votado, que está sendo vetado pelo prefeito, pelo Poder Executivo, é apenas o prazo. Não há razoabilidade no prazo para aplicação desta lei, por toda a sua abrangência, por toda a sua pujança, no período de 30 dias determinado pela lei. Então eu peço à nossa bancada do PP, à bancada governista, que acate o veto do prefeito ao artigo 5º
da lei do nosso amigo vereador na 7, de número 82/2012. Eu, vereador Zebras. Presidente, para encerrar a minha discussão, já falei bastante hoje. Eu acho assim, ó, o artigo 5º, ele não precisava constar do projeto. Não precisava. Eu acho até, o próprio veto diz que entende até que pode ter sido um equívoco de digitação. Porque impor um prazo de 30 dias para tomar uma, o executivo tomar uma providência e ainda impor multa pelo não cumprimento, isso é um absurdo. A Câmara não pode fazer isso jamais. Imagine. Então, por isso é que está sendo vetado o artigo 5º. A ideia é ótima, o projeto é bom, vai ser preservado na sua inteireza, com exceção do artigo 5º. Então, acho que não tem dúvida. Não tem dúvida. Senhor presidente, concordo com a Inês, vamos votar a favor. Em discussão. Senhores vereadores. Deu nove vereadores. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis ao veto permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado. Senhores vereadores, não havendo mais matéria a ser deliberada na hora do dia, passaremos aquela discussão para a indicação de um vereador ou mais do que um, no caso dois, para o grupo de trabalho para a discussão da lei de regularização de edificações no município. Eu tenho algum vereador que se prontifica? O vereador João Domingos está... Estou colocando meu nome também para fazer a apreciação do projeto. Senhor presidente, eu sugiro que toda solicitação da indicação do edil para acompanhar qualquer comissão, que sempre fizemos por três vereadores, seja representado de todas as bancadas de que faz parte dessa casa legislativa, e sempre na presidência do, como caso específico, do presidente da comissão de obras. E os outros vereadores ficariam aí como secretário, porque muitas vezes um vereador que se inscreve e vai lá para participar, ele não tem alguns compromissos e não pode ir. Tendo o presidente, ele reúne e define aquele que pode ir e um dos três vão. Eu sugiro que seja sempre, por exemplo, que é da comissão de obras, sempre o presidente é o presidente da comissão de obras. Se for amanhã da educação, sempre o presidente da comissão, mais dois membros de outros dois partidos que fazem parte dessa casa. Essa é a minha sugestão. E também coloco meu nome à disposição. Então nós temos então à disposição o vereador Wilson Alberto Alves, o vereador João Domingos Zima, e por indicação do vereador Wilson, que o presidente da comissão de obras faça parte também dessa comissão. Estão todos de acordo, senhores vereadores? Aí fica Marconi Kirch, Wilson Alberto Alves e João Domingos Zima. Estou de acordo? Então, não havendo mais matéria a ser deliberada, tem algum dos nobres vereadores que quer fazer uso das explicações pessoais? Senhor presidente, senhores vereadores, queridos vereadores, senhor presidente, o que me traga nessa tribuna é o seguinte: eu queria pedir ao nosso líder do governo, que eu tenho perdido, já perdido, acredito eu que esteja perdido. Eu entrei com um processo chamado PSA, Programa de Superioridade Ambiental. Ele, para os agricultores, é tão importante como a nossa saúde do município de Biguaçu. Eu queria pedir ao nosso líder, que eu cansei de ir atrás. E me disse, não, que tu tens carta branca, porque tu tens tinta de caneta, minha caneta acabou a tinta. E também queria pedir, eu tenho outro projeto lá, que está enterrado, escondido e gavetado, que se chama-se a Melhoria da Droga Zero, para que a gente leve ele para a Secretaria da Saúde, presidente. Porque ia resolver já, como a nossa secretária hoje da Assistência Social enviou aquela correspondência, onde é que dentro dessa melhoria que se fez dentro da Droga Zero para tratar dos nossos doentes, que a Droga Zero simplesmente hoje que implantou, que é um excelente projeto do nosso querido prefeito,
mas ele simplesmente é para orientação, para prevenção. E para esse meu projeto que está lá, que está engavetado, para mexer na droga zero, ele é para realmente tratar do nosso doente do município de Iguaçu, que já ia atender, que tinha uma casa, inclusive teve uma casa de triagem, vereador Braz. Aquilo que Vossa Excelência, do vereador Marconi, dos mendigos aqui da nossa praça, nós ia tratar eles, arrumar eles direitinho, cortar o cabelinho deles e mandar eles para a cidade deles. Está entendendo? Isso está previsto também nesse meu projeto. Então eu queria que Vossa Excelência fizesse. Eu não vou pedir o outro da fundação, que eu pedi na época para o vereador Douglas, da fundação municipal, que agora eu já entrei no ofício da vereadora Salete para ver o que a gente queria. Eu pediria encarecidamente o nosso líder que fizesse essa gentileza para esse nobre vereador. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Vereador Edney Miller. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, munícipes aqui presentes, só queria falar um pouquinho sobre os meus serviços aqui como primeiro secretário, né? Às vezes está acontecendo assim, eu nunca tive o prazer de ser chefe, sempre fui subordinado, né? E eu cumpro ordem do nosso presidente. Às vezes nas indicações ele manda ali só o início ali, às vezes um ou outro a gente lê ali a rua, às vezes não precisa ler, como nos projetos também. Inclusive deixar um registro que os nobres vereadores, quando mandar o projetinho escrito à mão ali, que capricha um pouquinho na letra, né? Que a gente, eu e o nosso presidente, a gente não é mais aquele menininho, já estamos... Vereador, eu tenho lá no meu escritório ainda, vereador, uma máquina Olivetti. Exato. Eu usava muito quando trabalhava no Juntos. Se Vossa Excelência assim quiser, eu posso disponibilizar para casa aqui na secretaria, eles batem da datilografia ali. Então assim, eu só para concluir, eu queria... deixar à disposição de vocês para ficar decidido assim, se vocês querem que leia a indicação, quando for indicação, leia tudo ali, ou resumido, porque hoje assim, a Magali pulei uma rua ali da Magali que eu não falei, só para não ficar daqui a pouco eles estão falando, do Douglas ele lê tudo, do Nino ele só lê o nome e coisa, então, inclusive nos projetos, só lê o resumo ali, então, claro que quando a ata, já está vindo a ata resumida, é quando é projeto, o ofício muito longo, a gente tenta resumir o máximo até para não usar muito tempo, né? Então, quero deixar à disposição de vocês. Vamos ler então só a indicação ali. Ler ali por completo. Vai levar uns 2, 3 minutinhos a mais, mas eu acho que fica uma coisa mais correta. Tá ok? Então, era só isso. Muito obrigado. Para complementar as falações do Ednei Miller, até no início da sessão nós estávamos comentando. Até o vereador, quando ele colocar ali o nome do vereador e ver um assunto, ele não bota só limpeza de rua, para depois colocar no conteúdo do texto ali da indicação, que coloca lá no cabeçalho, limpeza da rua Domingos Zimmermann, no caso. Então aí fica até mais fácil para ele, que não precisa ir lá para baixo ficar procurando para ler o nome da rua. Vereador Ney Cunha. Senhor presidente, eu nesse momento eu gostaria de fazer um agradecimento a uma pessoa. Sabem que o PPS é um partido que vem crescendo no decorrer dos anos. De 2008 para cá, ele colocamos um vereador. Felizmente agora também estamos na tribuna. Mas o meu agradecimento especial é para... Meu agradecimento especial é porque essa pessoa participou da minha trajetória política aqui em Iguaçu. E como eu sempre o chamava de meu oráculo, porque muitas vezes eu gostaria de pedir um conselho a algum companheiro e eu não sabia a quem recorrer. Eu sempre recorri a ele. Felizmente, eu sempre tive boas informações. Foi meu professor aqui em Iguaçu. Então, eu não posso deixar de fazer um agradecimento a esse cidadão, que hoje é vereador, que também fez a minha indicação para a vice-presidência. E isso faz parte, é um parceiro que eu devo muito nesse município. E hoje eu tenho certeza que estou nessa tribuna um pedacinho
é dele, porque eu convivi muito com ele e aprendi. Cidadão este também que iniciou com a Câmara Mirim, junto com a Dagmar. Então eu só gostaria de registrar o meu agradecimento ao meu oráculo, como eu sempre chamava, Dr. Brasso. Então é muito importante, meu amigo, eu agradeço. Obrigado. Vereador João Domingos. Senhor presidente, é só a respeito da sessão da manhã. Nós temos uma reunião marcada para amanhã às 19 horas nesta casa, junto com a comissão que fez uma reunião lá no Bom Viver, com o Anjo, eu, o Maneca, o Wilson e o Fernando também foi convidado, né? E o Patê estava presente. E nós tivemos uma reunião ontem com a G, eu, o Wilson e o Anjo, e ficou marcado para amanhã às 19 horas, com a participação do planejamento para nos expor sobre alguns projetos, inclusive do ginásio de esporte que está vindo para Biguaçu, na região do Bom Viver e Janaína. Então vai ser convidado, né, várias lideranças do Bom Viver e também do Janaína para amanhã estar nessa casa às 19 horas. Então eu gostaria que, se fosse possível, botar em votação já hoje, que o pessoal não se preocupar em vir se inscrever rapidinho, que amanhã não tivesse a falação, porque a nossa falação hoje ultrapassou, foi 19h20 e ficamos um pouco tempo. Então eu gostaria de botar isso em apreciação, que o senhor presidente botasse apreciação e que também todos estão convidados para participar da reunião. É, e autorização também para nós fazer nesse plenário. Mas sabe que o vereador, nós tivemos ontem a tarde toda, tivemos o dia todo, tivemos hoje o dia todo, e justamente nesta hora, Vossa Excelência vem comunicar que amanhã às 19 horas vai haver uma reunião nesta casa. Então nós já éramos para estar preparados, até era para preparar a nossa secretaria, para ser avisado, para fazer convite a todos os vereadores já no dia de ontem, ou talvez até no dia de hoje, e também as pessoas que vão participar. Então eu acho assim que é uma coisa que fica muito em cima da hora, até para a gente já, vamos dizer o quê? Tirar o que tem de pauta para amanhã. Às vezes tem muitos vereadores aqui que já querem, já estão preparados para falarem amanhã. Então eu acho que poderíamos até, vereador, de marcar esta reunião para outra hora, para outro dia. Entendeu? Por que que não foi marcado para quinta-feira, que não tinha sessão? Sim. Eu vejo assim que muito em cima da hora fica difícil da gente decidir o que que vai fazer no outro dia. Amanhã temos a sessão normal e nós temos projetos que vão entrar em pauta amanhã, temos outros assuntos relevantes que vem o encontro das comunidades. Então eu acho que Vossa Excelência deveria pedir que a gente fizesse essa reunião, comunicasse a G, na quinta-feira às 7 horas da noite ou às 6 horas aqui. Ou à quarta tarde. Senhor presidente, sim, então nós fizemos o seguinte. O que nós pedimos é autorização da Vossa Excelência para que disponibilize o plenário para nós fazer após a sessão amanhã. A hora que terminar a sessão, a gente reinicia. E também estão todos os vereadores, vereadores convidados para participar da reunião. Tá? Então, eu só digo isso porque o pessoal vai chegar e eles assistem a sessão amanhã. Tá? E a gente combina para diminuir as falações. Após a sessão, então, haverá essa reunião. Então, já estão todos convidados. Para corroborar com o nobre vereador aí, Nito, acho que também não custa a gente colaborar um pouquinho. Amanhã, diminuímos um pouquinho as falações e as indicações para essa reunião se faça um pouquinho mais cedo. Obviamente, se todo mundo colaborar um pouquinho, não precisa nem pedir. Eu acho que a gente tem que, até porque essa semana já vai ser a terceira sessão, acho que a gente pode colaborar um pouquinho. E para que a reunião seja realmente pouco mais séria. Senhor presidente, eu gostaria de falar que essa reunião não é minha, é da comissão que está junto à comunidade. Eu apenas ouvi o senhor falar e esqueci de falar, aí eu pedi para o vice, posso falar, já que o vice é que está encabeçando a comissão. Como o vice não falou, eu não podia deixar de não falar. É pior ainda não falar do que solicitar a Vossa Excelência o espaço físico. Muito obrigado, já que foi acordado. Mas eu sei, Vossa Excelência, quer que siga como exemplo, ela vai seguida como exemplo. Realmente, a culpa foi minha, porque hoje à tarde eu não vim nessa casa. E eu ia conversar com Vossa Excelência assim que eu chegasse hoje à tarde, para ver da hipótese de Vossa Excelência concordar e autorizar o uso do plenário. Vossa Excelência pode ter certeza que a próxima nós vamos fazer por escrita antecipadamente. Obrigado. Está acordado, vereador. Está disponibilizado
plenário amanhã após a sessão. Não havendo mais... Tem... Ah, vereadora Magali, desculpa. Nada contra, Magali. Não, nada. Bom, novamente, boa noite, né? Vereador, nobre vereador Patê. Patê, vou te chamar assim, né, Patê? Mais conhecido popularmente. Me desculpem na fala, na hora da justificativa da rua, mas a intenção não foi em criticar em momento algum, e sim explicar para que entendessem a localização da necessidade da manutenção, tá? Não tive em momento algum intenção de te ofender. Bom, pedi para fazer uso da tribuna novamente, porque eu gostaria de parabenizar e cumprimentar em especial o nosso amigo seu Carlinho. Seu Carlinho, mais conhecido como Carlinho do Nen Garcia, é um conterrâneo meu de Três Riachos, com muito orgulho, da onde eu nasci, terra que nasci, que me criei, onde está concentrada hoje a maioria dos meus familiares. O seu Carlinho é uma pessoa que líder, né, da nossa comunidade, e gostaria de parabenizá-lo. Não sei se os nobres amigos que aqui estão sabem que o seu Carlinho tem um filho que administra uma empresa na área de metalúrgica na China. Isso é um orgulho imenso para o nosso município ter um representante fora do país administrando uma empresa num país que tem um potencial muito grande, né, nessa área. Então, fica aqui meus votos de estima, de bom retorno para o seu filho e a sua nora, que estão retornando à China dia 21, e desejo muitas felicidades e parabenizo vocês. Obrigada. Não havendo mais explicações pessoais, só quero dar uma notícia para Vossas Excelências, que até o vereador Wilson vai ficar assim meio surpreso. Domingo era 10 horas da noite, vereador. Eu recebi um telefonema. Aí só que eu não dei muita questão, muita atenção ontem, até porque não tinha falado com o prefeito ainda. E hoje eu liguei para o prefeito. O prefeito também assim ficou meio surpreso, que o prefeito tinha feito um projeto para pavimentações de ruas, um montante de 11 milhões e 500 mil. E o Pizzolatti me ligou domingo, 10 horas da noite, e eu fiquei surpreso porque vai ligar 10 horas, tanto tempo que ele não ligava. Pensei que ele vinha com aquela que proibição de campanha para pagar, é claro. E ele deu notícia que o Biguaçu foi contemplado com 11 milhões e 500 mil para pavimentações de ruas. Então quer dizer que o Biguaçu, já o prefeito essa semana também já vai a Brasília para assinar o contrato para vir esse dinheiro via Caixa Econômica Federal. Justifico meus requerimentos, né, presidente? Justifica daquela época. Mas quero dizer, Vossa Excelência. Mas fiquei surpreso, 10 horas da noite, eu disse, pô, o que é que o homem quer? Mas independente, a gente mas é uma boa notícia pra... né, e ficar feliz. É uma boa notícia, né, para Biguaçu. E o prefeito hoje, até hoje, a hora que eu liguei para ele, ele ficou surpreso. E ia ligar para o Pizzolatti até para agradecer também. Isso é um projeto que foi feito com o Tiscoschi, Pizzolatti e ele Salvato, que também ajudou muito lá na hora da liberação da verba. Vai ser através do PAC 2. Já foi liberado. PAC 3. Não havendo mais matéria, quero agradecer a presença dos nobres munícipes, quero agradecer aos vereadores e convocá-los para a próxima sessão no dia 22, às 19 horas, às 18 horas, digo, declaro encerrada a presença da sessão. Amanhã? Dia 20? Ah, dia 20. 20 do 2, eu falei. 20 do 2.